Senhor, neste domingo de Páscoa, reunimo-nos em gratidão pelo sacrifício redentor de Teu Filho Jesus Cristo. Que este dia sagrado seja um lembrete do poder da ressurreição e da esperança que ela traz. Que possamos celebrar não apenas com festividades terrenas, mas com corações transbordando de amor e gratidão. Que a luz da Tua presença nos guie em cada passo, renovando nossas esperanças e fortalecendo nossa fé. Que possamos ser testemunhas vivas do Teu amor e da Tua misericórdia, espalhando a alegria da Páscoa a todos ao nosso redor. Amém.